Fala aí galera, aqui quem fala pode trazer para vocês mais um vídeo de Battle Brothers. E galera, estamos aqui, né, invadindo aquela localização. Nós não sabemos, né, o que tem ali atrás. A gente sabe que tem 27 e aparentemente é undead. Você pode ter quase certeza que vai ter necromante nesse negócio. E assim como você pode ter certeza que eu obviamente esqueci de consertar minhas armaduras. Quer dizer, eu fiquei um pouquinho consertando, né, mas ainda assim, já sabe, né? Vamos ver, eu espero que não tenha nenhum Fallen Hero, porque se tiver vai ser meio baleia. E nem nenhum Geist ainda, porque a gente ainda não tá pronto pra lidar com isso. Se for só morto-vivo, até vai. Por mais que seja morto-vivo pra carolho. Ih, rapaz, olha os Fallen Hero chegando, mano do céu. Esse saco na cabeça aí parece que é porcaria, mas é uma armadura que tem esse negócio. Tá, outro Fallen Hero ali. Vamos contar esse negócio, porque se tiver morto-vivo, se tiver faltando um, é o necromante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tá esquisito, tá esquisito. Tá. Tá. Por mais que eu queira falar, não, tem que é só matar o necromante. Não, não é só matar o necromante, porque a gente não tem como chegar nele. O ideal acho que a gente ia avançar uns 3, 4 passos pra ver se eu consigo chegar num range pra justamente, né, poder matar a desgraça do necromante. Deixa eu ver se eu consigo passar a vara em muita gente. Não, só dois. Ó, tem um Nacho ali. Sabe-se lá que tem ali atrás. Vamos tentar meter frecha. Mas eu tenho que ir pra frente junto, né, pra ter alcance. Caso tenha o necromante aí. Certo. Eu quase certeza que eles vão vir aqui pra cima também, fazer zoeira. Certo, deixa eu ver quem vai junto. Você até que tanca razoavelmente. Vamos lá, vai. Você, a sua função é tancar tudo. Então você fica ali. Só cuidado pra não ser cercado. Fica aqui, ó, e fecha. Tu. Cuidado com o Fallen Hero. Mandar esses dois fodões aqui pra tentar livrar ele. Não adianta decapitar o Fallen Hero, pessoal, infelizmente. Sim, ele volta sem cabeça. É a coisa mais horrorosa que tem. Mas os pequenininhos até adianta. Vamos lá. Aqui do lado. E a gente vai ter que ir pro... É, não vou me enfiar com tudo ali, mas... Vamos ver o que vai acontecer. Tenta fechar um pouco. Tem que matar esses caras. Se não for arma de duas mãos... E se não tiver um necromante... Tá de boas. A combinação... Fatal é machado. Machado não, né? Espada também de duas mãos seria meio letal. Tá, aqui eu fico com dois. Aqui no canto eu fico totalmente cercado. Acho que aqui é pior, viu? Tem dois Fallen Hero. Vamos ficar aqui mesmo. Bota esse cara aqui no canto. E é isso. Aí você fica ali. Você vai aqui no canto e é isso. Esse chãozinho aqui meio que ajuda contra o tamanho da horda. Vamos esperar pra ver o que eles vão fazer. Ó, tá esquisito. Vamos ver se eles vão vir. Se eles vierem, a gente troca e... Chabral. Espera. E aqui não deixa fechar. Vamos lá. É assim, né? Vamos. Eu quero fechar ele. Vai ficar dois em volta. Será que você aguenta? Você tá... Você só tem nível 7. Você não aguenta muita coisa. E aqui eles vão fechar em volta, né? A gente vai ter que ver. Se eles cercarem com os bichos perigosos, a gente vai ter que trocar a posição. Mas sim, ali embaixo. Tá, você vai precisar de apoio. Fica aí. Também vai precisar de apoio. Não consegue bater, né? Devia ter tirado e feito alguma coisa, mas enfim. Tá, esse solo aqui tá atrapalhando muito a vida dele.
Nossos caras têm uma boa defesa, então... Zumbizinho tem uma baixa chance de acerto. E ainda não vi o bichinho ficar com olho vermelho, então eu tô achando que talvez não tenha necromante. Que porra tem ali? Tá muito esquisito esse negócio. Já era pra ter ficado com olho vermelho. Não, é só bicho normal. Tá, tem que tomar cuidado com eles. Pra eles não crescerem. Certo. Você fala surprise. É, foi na medida do possível. Fez, né? Jogo que sabia. Aqui tem um perigo. Perigo constante. Nossa. Que tristeza bater na cabeça de morto-vivo. Certo. Teoria. Não quebrou a cabeça. Droga. Mas não é muito pesado não, viu? Eu posso ignorar e bater naquele lá pra matar logo. Por favor, colabora. Pronto. Tenta tirar ele daqui. Um, dois. Será que ele consegue vir e bater? E comer? Ele... Não sei. É batendo. Eu acho que ele não consegue vir e comer no mesmo turno. Não sei. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro. Ele tem... Não, pessoal. Pelo que eu entendi, eles não conseguem andar dois e comer. Ele pode andar um e comer. Se eu matar esse aqui, ele... E aí já é Elvis. Se ele, né, tentar vir aqui, ele vai tentar vir pra cá, muito provavelmente. Mas ele não vai conseguir comer. Beleza, aqui. Eles estão vindo pra fazer zoeira. Zoeira. Se eu fecho aqui, eles vão fechar em volta. E eu não vou ter gente suficiente aqui embaixo, vou ter que ficar assim mesmo. Tá. Duras pendenga aí. Aliás, faz Spear Wall. 30 de fadiga, você não vai aguentar. mil defense, caramba, faz aí. E dorme. E também, ninguém consegue chegar aqui comendo uma vez. Tem Nash perto? Não. Começou. Dois, três. Boa. Cansa. Aí, foi pra cima. Tapecou. Foi pra lá pra cima também. Tá, ele tá doidão pra pegar ali. A gente tem que, não pode deixar. De algum jeito a gente tem que tirar ele de lá. É vindo. Boa. Não consigo ir pra lá e bater, né? Mas... Beleza. Ele nasce, a gente tem que tomar cuidado. Esse aqui também. O dia tá com medo. Boa. Ainda não chegaram os grandões. Então, cuidado. Lembrando que eles podem levantar, né? A gente acha que... Ah! Já livramos, né? Não. Eles ainda podem voltar. É o último? Não, tem mais um ali embaixo que pode dar problema. Espera vir. Olha, ele tá me dando um buffer entre eu e o bicho, né? Basicamente é free kill. Não gostaria que ele perda... Ah, voltei! Crau, e come. Às vezes dá umas 10. Eu vou confiar que isso não vai acontecer. Tira esse cara daqui. Não tô gostando da ideia dele aqui no meio. Lá vai. Bom dano. Ele bate duas vezes. Ou três vezes. Certo, esses bichos aqui vão ficar me troslando. Teoria.
Dom, vamos lá, vai. Acho que a chance de eu levar um hit é quase zero. Fica aí. De boas. Lá vai. Começou. Como que eu posso fazer pra parar ele? Acho que vai ter que ser na base da flash. Não tem muita opção. Isso aqui. Boa. Sério? Sério que você deu uma dessas? Bater nesse aqui que é mais perigoso. Ele em cima. Bom. Sério? O Fallen Hero tá vindo. É. Fica aí. Putz. Ele vai voltar maior, fazer o quê? O problema é que aí ele vai comer o outro bagulho e vai ficar ainda maior. Putz, sério que você me tira daqui? Não faz isso. Ah. Devia ter dado em Dom. Se eu soubesse que ele ia fazer isso, merda. Comeu. Encheu a vida, ficou maior. Merda. Vamos ver se o medo dele não... Aí, boa. Pronto, resolveu. Não virou gigante. Tá. Vou precisar ajudar os caras lá de baixo. Dá licença. Tu, rapaz. Você tá mal. Mal os lençóis. Bom, não adianta porque eu não posso fugir daqui. Ah. 95, 95, sério? Você tem alguma outra opção? Tem, tacar bagulho no cara lá de trás. Deixa eu ir lá. 42, 40, 70 e poucos. Aqui não é muito perigoso, o problema é esse cara. Na verdade, esse cara é o problema. Opções. Chicote. Não tem master. É. Yeah. Vamos descendo, que aqui o bicho vai pegar. Ou vai subindo aqui, que o bicho também tá pegando aqui. Boa. Por sorte, eles não estão com arma de duas mãos, né? Mas, ainda assim, bem perigoso. Certo. Knockback, dá pra tirar ele daqui? Dá. Eu acho que eu consigo passar. Boa. Me deixa. Me deixa aqui. Eu tô onde eu deveria estar. Eles escusam, eu não vou poder fazer muita coisa, né? Vamos tirar você daqui. Não vai dar. Quer dizer, vai dar. Aliás... Deveria ter tentado fazer isso desde o começo. Fora. Dá pra descer? Não. Tá cansadaço. Tá. Vou tirar esses caras aqui de cima. Antes que venha mais um. Caraca, me deixa. Deixa. Certo. Você não pode bater em dois. Você tá cansado pra caroio. Segura aí. Cai de novo. Será que eu vou pra lá?
Eu fico aqui só segurando. Segura, vai. Esses dois já dão conta. Vamos deixar os outros aí de suporte ajudarem. Sai daqui. Batendo. Você precisa de ajuda. Não. Deixa. Pior que eles prendem, cara. E levanta, e você não consegue mover mais o time. Tipo, você escolhe uma formação, e aí você tá preso com ela provavelmente até o fim do combate, porque... Levanta, e vai, e vem, e vai. Tá, deixa eu ver qual é a sua defesa. 25, você pode tentar fugir. Se ficar em volta daquele cara, beleza. Sai. Não dá pra dar indom, não dá pra fazer nada. Tenta descansar só. Beleza. Será que isso é bom contra eles? Opções. Fresh. Não muito. Eu ainda não tenho o Duelist, né? Tenho. Lembrando que ele com certeza vai tentar puxar aqui pra vir encher o saco. Então eu não vou chegar perto. Tá. Bateu. Descansa aí enquanto você pode. Droga. Decapita? Não dá. Lá vai. Pelo menos prendeu naquele de cima. Era esse que eu tava com medo de levar a pancada do bichão, né? Consigo ir lá bater, mas eu vou descansar. Depois eu venho e passo a vara em dois. Ou não. Ou sim. Overwhelm, uma certa segurança. O cara com os cogumelos na cabeça. Certo, preciso de ajuda ali em cima. Ele tá ficando cansado, vamos batendo aqui. Pronto, segurou os dois, tá ótimo. Dorme. Vai batendo, uma hora pega. Aí, ó. Lentamente, devagarinho e sempre. 60, 61, 95. Você tem uma boa chance, na verdade. Vou tentar tirar esse cara de perto. Você tá meio periculoso. Eu não posso andar e bater. Isso é perigoso. Vai andar, fazer o quê? Boa. Tem mais outra? Tem esse e esse. Tá, não posso bater duas vezes. Descansa, então. Overwhelm. Com calma, sem desespero. A gente tá ganhando. Segura aí, porque eu não sei se vai levantar mais um. Boa. Segura aí, não sei se vai levantar mais um. Depois a gente vai dando a volta. Esse cara é bem ignorável, pra falar a verdade. Pra cima. Tô com medo desse cara. Esse aqui que a galera tanca, né? O problema tá sendo esse aqui. Já tá até sangrando. Olha, dá pra vir aqui, mas eu tenho quase certeza que ele vai levantar e você, né, vai me matar. Então, não vamos chegar perto. Certo. Você não vai ser tirado daí. Continua de indom, dorme. Muita hora nessa calma. Madurinha chata, hein? Você é Fallen Hero? Ô, rapaz, é Fallen Hero, eu tava achando que isso aqui era um zumbi comum. Ai, foda-se, zumbi. Falei, nossa, tá doendo esse zumbi, né? Tá tirando sangue. O que que tá acontecendo? Nossa, sério? Dói, hein? Dói o bichinho. Mano, fala, tá demorando pra matar esse zumbi. O que tá acontecendo aqui? Porque o cara não tem capacete, né? Pra mim, sem capacete é zumbi, velho. Olha lá, sabia. Tá, aqui não vai ser muito legal se eu fizer esse bagulho em área.
Certo. Tá, aqui ele caiu, mas ele vai levantar. E vai precisar de ajuda. Vamos lá, ajuda aí. Rapaz, só fui reparar agora que eu tava batendo no Falen e falei, não tá dando dano, que merda é essa? Que armadura? Fui até ver, né? Que armadura será que ele tá usando? Ah, tá. Falen Hero. Certo. Bom. Bater ou... Ele não tem muita vida, né? Se ele esbagaçar, entra ali, foda-se. Vai, bate aí. Quase matou. Vamos com calma, com coisa a gente vai chegar perto depois. Ele tá doloroso, vai que ele vem de dar um decapitate, alguma coisa assim. Doloroso. Tá cansado pra caramba, né? Ainda não tem negócio pra descansar. Sabia que ele ia levantar. Nem a pau que ele ia ficar quietinho ali de boas. Boa! Mano, mês de duas mãos é a brutalidade máxima. Todo mundo suando pra dar dano nesse bicho e ela... Pá! Acabou. Fato que levantou. Deixa eu levantar, não. Acabou? Provavelmente não. Boa. Você tá meio mal, né? Sai de perto aí. Vai descansar lá pra lá. Você descansa aí que provavelmente vão levantar. Eu sabia. Pronto, agora acabou. Eu acho. Descansa aí. Se precisar levantar pra esses Fallen Hero, vocês estão aí, mas vamos mandar uma galera lá. Boa. Possível que ele levante ainda. Boa. Uf. Então, agora imagina isso aqui com o Necromante fazendo Fallen Hero atacar em vez de uma vez, três vezes. Mesmo com arma de uma mão, que nesses caras aí, você pode ter uma certa confiança de que ia dar merda. Em algum momento podia ter morrido. Aquele cara lá de baixo poderia ter morrido da Cleaver de duas mãos se tivesse o Necromante no meio. Fallen Hero mais Necromante não brinca com isso, cara. Mas não brinca mesmo. Se tivesse o Jiripoca ali, é triste. Tá, foi bom de dinheiro. Esse bagulho aqui vale uma graninha e tal. Mas foi ruim de itens, infelizmente. 220, preciso vender alguma coisa. Bom dinheiro, ruim de itens. Olha, 11 mil. Não tá muito longe. Vou passar ali e dar uma vendida. Deixa eu ver o que tem aqui pra reparar, né, pra gente vender. Inclusive, o híbrido vampiro. Essa defesa não ficou muito boa, mas deixa eu ver se ele tem mais alguma coisa. 3, 4. Sempre é útil. Eu acho que eu vou sem arma, né? Maestra de arma. Ele vai ficar híbrido no sentido de troca pra qualquer arma de duas mãos que tiver na mão. Mas é assim mesmo. Tá bom. Tá ótimo. Tá funcionando. Não é a minha primeira opção pra usar pra tankar, mas ele pode simplesmente trocar e pá na cabeça. Tá da hora. Ih, eu acho que tá faltando recover. Apesar que... Pera aí, tá faltando Berserk, tá faltando Duelist, tá faltando Killing. Tá faltando... mano, muita coisa. Tá, Berserk. Berserk é útil em múltiplas situações. Parabéns. O Banner, finalmente! Rally the Troops. Yeah. Nossa, que horrível. Nossa, que ruim. Vai isso, vai isso. Parabéns, Rally the Troops. Finalmente meu
Minha quest tá empacada uns 80 dias aí. Agora foi. Aí eu vim ver o negócio e não vi, né? A gente vai consertar então alguns itens. E aí, todo mundo tá feliz pra caramba. A gente ganhou o Sasha aqui de... da companhia. Bom, eu posso começar com esse negócio na mão, mas... pronto, tem aqui o bagulhinho. Perfeito. Como eu tô? 63, tá. Vamos lá. Tem um negócio lá perto que eu tô ligado que dá pra comprar umas ferramentas por um preço bem acessível. Opa. Bom, eu não tenho slot de inventário. Poderia comprar. Mas deixa quieto. Eu acho que eu tô na zona dos mortos-vivos. Foi muito morto-vivo, rapaz. Muito morto-vivo. Aquela missão que a gente fez era pra ser morto-vivo. Aqui, eu acho, sei lá. Aí depois a gente pegou mais um bagulho que era morto-vivo e ali tá com cara de ser morto-vivo também. Mas assim, se a gente não tá farmando missão, missão, né, tipo, de missão mesmo, pra fazer dinheiro, não faz diferença o renome, né? Tá agora fazendo dinheiro de outras formas. Deixa eu ver aqui como é que tá aqui. Eles queimaram o warehouse. Tá 18, tá lindo o preço pra vender. É hoje. Vamos lá. Mano, começando bem, hein? Warbrand, eu não usaria outra Warbrand. Talvez pra um bem novato. Talvez, né, se eu for lutar contra alguma coisa que tem mais armadura. 110 contra armadura, 120. Cara, é melhor. Ah, mas ele dá bem mais dano, né? Então ele acaba dando mais dano porque ele é simplesmente mais danoso, tá. Eu usaria isso aqui com alguém? Normalmente eu uso em novato pra acertar alguma coisa. Só que eu não vou usar novato na linha de frente. Eu já tenho os caras bons pra linha de frente. Então, assim, eu acho que eu não usaria pra ninguém. Duelista também eu não usaria. Só se fosse fazer aquela build de repost, mas é muito específico. Precisa de muito atributo. O cara tem que ser o deus da esquiva. É mais pra trollagem. Acho que eu não usaria, né, foda-se. Quebra. Esse aqui é meio bom. Que é bem bom, na verdade. Se tivesse um mestre de cleavers, talvez eu usasse esse negócio. E eu tenho que ter um mestre de cleaver, né? Só não tenho, mas eu tenho que ter. Esses escudos aqui, eu acho que eles vão ficar pra sempre no inventário. Vai ficar uma maravilha, você vai ver. 18. Isso aqui, talvez, pra alguns novatos. Eu não vou usar essas armaduras. Elas são... são armaduras legais, né? De 240 e tal, que você pode usar em alguns momentos, né? Principalmente no aperto no começo do jogo. Você tem um cara com muita fadiga, você bota esse negócio, ele tanca pra caramba. Igualzinho essa armadura aqui do Bárbaro, né? Pesa pra caramba. Mas você pode usar num aperto. Mas assim, elas são pesadas demais pra serem usáveis. As armaduras normais são muito mais leves, né? Comparativamente. Então, sendo assim, 240, cara. Eu tenho um monte de capacete 220 que pesa, ó. Deixa eu ver. Esse aqui, ó, pesa 13. O outro aqui é um pouquinho melhor. Mas ele pesa 20. Quase o dobro. Não compensa não. Também tem essas aqui de 230, né? Então... tá, essas aqui para os novatos, tá? Inclusive tem uma de 170 que eu poderia usar um pouquinho mais pesado. 115 para algum novato. Tem várias aqui de novatos. Eu não gostaria de destruir elas. Porque às vezes o cara que usa armadura morre. E a armadura vai pro saco junto. Só que eu deveria equipar em alguém, viu? Faz tempo que eu tô pensando em equipar em alguém. Aí eu vou lá, faço o quê? Não equipo em alguém. Polimace. Às vezes eu fico pensando em dar uma arma de longo alcance pra todo mundo. Todo mundo. Ah, o meu amigo tá na frente. Troca e pá. Só vai. É bem legal. Cara, eu tô segurando esse negócio aqui pra fazer um dinheirinho. Mas não compensa o slot. Tem 17 mil. Uma bela grana. Se eu fizesse uma missão agora de caravana pra spawnar um item lendário, eu poderia comprar ele, eu acho. Ver se tem alguma coisa aqui. Armaduras e tal, não tem nada. Deixar todo mundo ainda mais feliz. Ver se tem alguém aqui. Ó, o Brawler, ele é bom no começo do jogo, mas felizmente passou da época. Quer dizer, ele pode treinar, se não me engano, aprendiz. Não, acho que... o Brawler treina, acho que os fazendeiros também, não tenho certeza. Enfim. Deixa eu ver aqui o que você tem. Vou dar, ó, caravana para Hagen's Wold. East, West. Olha lá, perfeito. Pode ser que spawne um item que eu quero. Aceito seu contrato, vamos pra lá. Ali do lado. Provavelmente vai aparecer algum grupo de bárbaros aqui no meio pra encher o saco.
Vamos ver o que vai dar. Ih, rapaz, teve treta. O que nós vamos fazer? Vencer a guerra. Calma. Vencer orcs em combate. Tem que destruir uns 4 acampamentos de orcs. É meio embaçado. 50 mil coroas. Não viaja, mano. Espera aí. Eu não vou lutar com orc. Também não vou juntar 50 mil coroas agora. Tá maluco? Ai, meu saco. Durante o acampamento, os homens tiveram diferenças religiosas. Aí eles se bateram. Isso aí eu acho que o monge deveria resolver. Com certeza. Tá, tá bem suprido. Vamos ver se apareceu alguma coisa aqui boa. Apareceu... Tem bastante item, né? Tem bastante item. O preço tá incrivelmente barato. Tem bastante item. Talvez seja a oportunidade de comprar alguma coisa. Apesar que meus carinhas já estão bem equipados, relativamente. 285. Essa aqui é boa. É a única armadura que é boa aqui. Capacetes. 260. Não tem nenhum especificamente bom, não. Deixa eu ver aqui no Marketplace. Também não tem nada, né? Dá pra comprar um bagulho. Outros bagulhos. Beleza. Comida tem. Teoricamente, eu já tenho armaduras. Eu não pegaria mais, não, viu? Galera, me entreguei. Eu não queria, mas eu me entreguei. Eu vou comprar uma armadura pesada. Au. E esse capacete eu não... Eu vou procurar um 300. Se eu achar um 300, eu compro. 260 eu acho que não é legal, não. Eu já tenho 220, não é muita diferença. Vamos lá, você que é o mestre da tancosidade. 285, 280. Você pega essa armadura aí que é mais pesada ainda. Se eu botar esse bagulho, ele fica com mais 10. Tá, eu preciso de uma ombreira. Pra ele ficar melhorzinho. Deixa eu ver quem mais pode usar uma armadura maromena. Essa aqui é de 130. Aqui é de 100... Bom, ela já tem um negócio de armadura. Tá, pra não jogar fora, eu vou equipar esse bagulho. Pera lá, você... 70. Isso aqui era de 200, né? Vai pra 280. Pronto, tá bem mais tancoso. Meus parabéns. E dos mais levinhos aqui que nós temos... Você, parabéns, ganhou uma ombreirinha. Ela não aumenta o peso da armadura, então não vai ficar ruim. Certo? Tem mais uma de 200 aí, entre aspas, sobrando. Pior que eu acho que eu comprei ela. Olevara, você tá cansado. Por incrível que pareça, o meu arqueiro é o mais, né, fatigudo. Talvez eu deixe eu vá treinar mais um cara pra usar armadura pesada. No caso, o cara mais indicado pra isso seria justamente, né, o Polivara Desarme. Eu posso deixar ele de armadura pesada atrás, nada impede. O problema é que eu vou ter que pegar o Brownie, talvez. Não, sim, vou precisar. Se eu tiver que desarmar, eu vou precisar. Eu pego o Brownie e aí eu coloco armadura pesada nele. Numa emergência, posso botar ele pra frente. Certo, você tem 200 de armadura e tá de pé. Eu tenho mais uma armadura de 200 aí sobrando que eu possivelmente vou acabar vendendo, viu? O que que essa missão é? Patrulha? Rei. Matar mais um rei bárbaro. Quantos? 2.200. A outra missão foi 3.000. Acho que a outra tava mais difícil. Nada impede de eu fazer esse negócio. Howling Wastes, espera aí. Deixa eu pensar aqui, onde é que fica Howling Wastes? Se for muito perto, eu até vou. Mark, North Mark. Bom, galera. É pra direção que eu quero ir, né? É pra West. Então, ó. North, East. Pera aí. Ai, meu saco. O bagulho falou West. Aí fala, o arroz dele foi visto ao North East de Hagenswold. Pera aí. Hagenswold.
Da onde? Pera aí, eu acho que ele me mandou pra um lugar que eu não conheço. Será que tem uma cidade nova aí? É aqui mesmo, Hagenswold, Northeast. Eu acho que ele saiu daquele spawn ali de cima. Eu acho que o Howling Waste deve ser essa área. Só que ele deve estar numa área mais ou menos nessa direção, mas ainda conta no, na direção que era West. E aí o jogo me deu uma direção esquisita. Aí, ó, Barbarian King, exatamente. Deixa eu ver, ele tem o Rei do Norte. Alguns Trolls, muitos Rivers, um Drummer e alguns Warhounds. Tá mais fácil que o outro, mas não dá pra brincar com esse negócio. Vamos esperar um pouco. Durante o dia? Pode ser, né? Temos uns arqueiros, deixa eu ver. Vocês brigaram aí por diferenças religiosas. Estão bem já? Estão bem, né? Beleza, meu objetivo também seria achar uma Greatsword, porque eu não tô gostando tanto dessa Warbrand. É legal, mas podia ser mais legal, né? Tá, King of the North. Vamos lá. Redes. Tem redes? Poderia ter. Quem vai com a rede na mão? Muito provavelmente. Galera, eu vou me organizar aqui e a gente vai ver o que pode ser feito contra esses caras, né? Provavelmente eu vou tacar uma rede aí em cima do bárbaro logo de cara. Depois a gente continua fazendo zoeira e tacando zoeiras na cabeça deles, beleza? Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só. Valeu e falou!